Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Hoje é terça-feira, dia 8. Agora são 10 horas, os pedreiros não vieram ainda porque tá esperando chegar o... Como é que é o nome, Marcelo? De torneira, sempre esqueço o nome. E eu vou mostrar aqui pra vocês como está nessa parte aqui de baixo, que eu mostrei lá pra vocês na parte de cima. E vocês falaram que era pra ter feito um muro de arrime, gente, aquela parede lá. A minha casa não é em cima de uma... de um barranco, que nem vocês estão pensando, tá? E... a parte da cozinha, ela tem uma parede bem reforçada. Quem mandou você sair na rua? Hã? Olha só, o Marcelo tá aqui, ó, dando uma ajeitada. A bitorneira vai chegar uma hora da tarde, então os pedreiros vão vir na parte da tarde, tá? Tá assim a garagem. Ó. Aqui não vou fazer um muro, tá? Vocês estão pensando que vou fazer um muro. Eu não vou fazer um muro. Vai ser uma grade assim, ó. Não vou mostrar pra vocês a minha vizinha ali, né? Que é a casa dela, mas é daquele jeito que eu vou fazer. Vai ter uma grade aqui. E lá do outro lado, assim, vai ter um muro, tá? Que vai ser uma parede pra fechar aqui. Mas aqui vai ser aberto, porque meu pai gosta do sol. A Alice também gosta de olhar o mato aqui que fica de frente com a casa. O foguinho tá aqui. E tá aqui assim, ó, a garagem. Eu vejo que vocês têm muita dúvida sobre a garagem, sobre como é a minha casa. Então veja o tour pela minha casa. Não vai ter entrada aqui, tá, gente? Eu sei que tem gente que fala que é mais seguro, mas não vai ter entrada aqui. E aqui em cima vai ser uma laje normal, com espaço pra ficar, pra estender roupa, como era antes. Não vai ser o quarto da Alice, o quarto da Alice vai ser no nosso quarto. E futuramente vocês vão acompanhar como é que vai ser a reforma dentro de casa, que vai ter reforma novamente, tá? Lá dentro. Aí não vai ter entrada aqui e a minha entrada é ali, tá? Onde tá a Alice ali. Aqui estão as escoras segurando a laje. Olha só como ficou bem espaçoso. Ficou muito espaçoso. E ali vai ficar a lâmpada. A bitorneira chegou. Já é quase 2 horas da tarde. A bitorneira já está indo embora. Tchau, bitorneira. Gente, faz um barulho, meu Deus do céu. E a laje já está aqui. Vou mostrar pra vocês. Tô limpando aqui porque o foguinho... O Marcelo deixou aberto aqui o vitrô e o foguinho subiu lá na laje, que tava cheio de massa. Aí sujou tudo, a casa inteirinha, com as patas do foguinho e massa, sabe? Agora eu vou mostrar aqui pra vocês como ficou. Como está, né? Por enquanto está assim, ó. Colocaram em tudo. E aqui, como eu falei pra vocês, vai ter uma grade. Vai ser aberto aqui essa parte aqui. E a parte do lado aqui vai ser fechada.
com um muro. A Tita louquinha pra pisar aqui. O Marcelo vai ficar louco. Ah, nem ficou marca, ela é levinha. Achei que fosse ficar marca. Bom dia, gente! Hoje é outro dia, a Alice está aqui, ó, assistindo, ela morre de medo na Maquita. Eu tô com ela aqui. E hoje vamos mexer na sala, vou mostrar pra vocês o que, que eles vão fazer bem rapidinho pra que a Alice não note que eu estou saindo daqui. Tem papelão? Como vocês podem ver, tem uma trinca aqui e vão tirar essa trinca. Tem outra aqui, ó. Era? Viu? E aí? Dá umas batidas pra ver se vai cair essa batida dentro do outro lado. Fui lá dar uma olhada no que eles estão fazendo e vão fechar uns vãos que ficaram lá na vizinha, por causa da parede nova que fizeram, daí tiveram que quebrar uma parte lá, aí eles vão fechar e é isso, gente, acho que hoje não vai ter muita coisa não. Começar a rebocar, já... Vai colocar onde, Marcelo? Depois ainda vou ter que. Aí depois. Agora eu vou lá ter que dar uma Bom dia, gente! Hoje vão erguer um muro. Já colocaram aqui os tijolos aqui, ó. Pra erguer, começar a erguer aqui, ó. É esse muro que vai erguer, né, Marcelo? Vai? Bird on a tree, I'm just sitting here, I got time, it's clear to see, from up here, the world seems small, we can sit together. It's so beautiful, you and me. Vocês perguntaram do meu pai, ele fica aqui, ó, só fiscalizando. Estão pegando mais areias lá, ó, pra fazer massa. A Alice tá aqui. O foguinho tá aqui. E meu pai tá aqui. Só fiscalizando o serviço, pai? Só fiscalizando o serviço? Agora. A Alice tá deixando eu gravar aqui pra vocês, mas é erguer o muro aqui, ó. Vai ficar dessa altura mesmo, né? Ai, mano, vou ter que botar a meia. Vai ter que trocar a meia dela, meu Deus. Tomou banho e tudo.
E aqui, gente, ó, vai ficar dessa altura, vai ter uma grade aqui. 50 metros. Ai, meu Deus, ela não, vai, não cai o muro? Não cai, não. Aí vai ter uma grade aqui na frente e vai ficar assim, sabe? Pra visão. Ah, eu gostei, Marcelo. Vou mostrar pra vocês de longe. Olha só. Nossa, ficou muito bom, cara. Aí, no, já encheram já a caixaria, já Marcelo? Já encheu tudo, mano. Encheram a caixaria. Tem ferros aqui dentro, tá? Aí, caixaria aqui, caixaria ali. E tem mais uma ali, ó. Nossa, ficou enorme. Aqui vai ter três canos aqui, ó, pra sair água quando for lavar, quando chover, enfim, que vai ser os ralos, né? Vamos dizer assim que vai ser ralo. Olha só, gente. Ó, tô bem aqui. Nossa, ficou muito bom. Tô de frente aqui com a garagem pra mostrar pra vocês como ficou de frente. Estou mais perto aqui. Eu poderia ir mais longe, mas é que eu não vou enxergar por causa do sol, tá? Aí ficou assim, de frente. E aqui, ó, gente, eu falei pra vocês que tá aumentando. Aumentando é o tamanho, tá? Porque era mais ou menos aqui, ó, o teto da outra garagem. Aí agora ficou mais alta e também mais funda. Ó, ficou mais funda. Nosso portão está praticamente pronto, só falta colocar. Mandamos fazer o portão. A minha garagem. Minha garagem. Gente, estou ofegante porque é a segunda vez que eu venho aqui. É uma subida. Meu Deus do céu. A primeira vez compramos mais materiais, vou entregar ainda. E agora, vamos ver o piso aqui. Ah, já vi já qual que eu quero. O piso que eu escolhi é esse daqui, ó. Esse. Essas são as opções. Eu preferi vir aqui. Tem poucas opções? Tem. Mas eu preferi que é mais perto e vai entregar hoje, entenderam? Já compramos lá. Pasmem. Gastamos R$700 hoje. A primeira vez e agora o Marcelo tá levando a peneira. Ganhamos um brinde. Gente, eu falei pra vocês que eu quebrei o negócio de colocar shampoo. Aí agora eu ganhei um. Então, colocar lá no banheiro. Só não quebrar mais, né? Hoje na parte da manhã compramos areia, cimento. Ô Marcelo, por. Olê. É, que mais, Marcelo? Piso. Não, piso agora, de manhã. Cimento, areia, cal. Cal. Bianco. É, o bianco. Bianco ao contrapiso. Já tá rebocando já o muro lá. Eu até mostrei pra vocês. E agora compramos as coisas para colocar o piso. E o piso. E também uma peneira. Aí o cimento você coloca aqui do lado, vou fazer isso. Thank you.
Estou editando esse vídeo agora e a gente vim aqui finalizar esse diário da reforma, né? Porque vai ter vários ainda pra frente. E eu vim explicar pra vocês por que mexemos, porque fizemos um reparo aqui na sala, tá? Tinha um trincado não é na parede, mas sim no reboco. Aí eles abriram pra ver se era só o reboco mesmo ou se era na parede. E é só no reboco. O antigo pedreiro fez esse reboco aqui e ele deixou muito fraquinho. Aí eles chapiscaram onde eles quebraram, né? Só porque eles quebraram mesmo pra ver se tava bem seguro. E realmente está seguro, é só o reboco. E eles chapiscaram pra que não fique um buraco ali. Então vamos mexer nessa parede aqui futuramente, nesse reboco aqui, vamos trocar o reboco. E esse reboco aqui, ele é grosso porque a parede é torta. Ela é totalmente fora do esquadro, então teve que fazer um reboco torto. Teve que fazer um reboco grosso. Olha só, e só pra vocês terem uma noção de como está, olha a diferença do chapiscado deles, é bem mais forte, gente. Secou na hora, secou bem rápido. Eles trabalham super, super bem. E aqui é a mesma coisa, só que eles já rebocaram. Aqui e também lá fora foi a mesma coisa, tá? Eu vou mostrar pra vocês. Agora sim eu vou finalizar esse vídeo, tá, gente? Espero muito que vocês tenham gostado, ó, como eu estava editando. E quero liberar já hoje mesmo. E, gente, o Marcelo tá ouvindo música. Um beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Ative todas as notificações pra ficar por dentro de todas as novidades do canal. E até o próximo vídeo, até o próximo Diário da Reforma. Não sei ainda. Tchau, tchau.